O fim de um império. O primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, que é responsável pela morte de 40 mil civis declarados, sem contar os 200 mil perdidos nos escombros, predominantemente mulheres e crianças, foi recebido com honras nos Estados Unidos. Embora alguns afirmem que muitos congressistas estavam ausentes, o Congresso estava lotado e Netanyahu foi ovacionado pelos presentes. Além disso, ele foi recebido pelo presidente Joe Biden e pelos candidatos presidenciais Kamala Harris e Donald Trump. Este evento é um exemplo da decadência da sociedade, onde um indivíduo, sem qualquer valor, com histórico de genocídio e fugitivo da Corte Penal Internacional é celebrado como herói. Após uma série de especulações, o presidente Joe Biden anunciou oficialmente sua retirada da corrida presidencial dos Estados Unidos, expressando apoio total à vice-presidente Kamala Harris, que não vale mesmo um Big Mac com Coca-Cola. Sem esquecer das fritas, é claro. Em uma carta, Biden destacou os avanços alcançados nos últimos 3 anos e meio e afirmou que agora é o momento de passar o bastão. Harris, que inicialmente gerou dúvidas, agora conta com o apoio de figuras influentes como Nancy Pelosi, Hillary Clinton e o casal Obama. A disputa presidencial se dará entre Donald Trump e Kamala Harris, mas o verdadeiro poder já tem dono e não irá mudar. Entre 21 e 23 de julho, representantes de 14 facções palestinas se reuniram em Pequim e assinaram a Declaração de Pequim, com o objetivo de acabar com a divisão de 17 anos entre Fatah e Hamas, promovendo segurança e paz no Oriente Médio. Isso surge em meio ao conflito na Faixa de Gaza, que desde outubro de 2023 já causou a morte de mais de 40 mil palestinos, declarados oficialmente, e grandes danos. Especialistas palestinos destacam o papel fundamental da China na unificação dos palestinos e no fortalecimento de sua posição na ONU. A reunião dos ministros das Finanças e presidentes dos bancos centrais do G20 ocorreu no Rio de Janeiro. Os participantes adotaram um comunicado conjunto que defende um sistema tributário internacional mais justo, estável e eficiente. Destacaram a necessidade urgente de atualizar as cotas para refletir melhor a posição dos membros na economia global, garantindo proteção para os países mais pobres e priorizando as necessidades dos países de baixa e média renda. Além disso, o comunicado solicitou reformas no Fundo Monetário Internacional e o fortalecimento dos bancos multilaterais de desenvolvimento. Também foi emitida uma declaração promovendo maior transparência fiscal e a prevenção da erosão da base tributária e transferência de lucros, além de defender a tributação progressiva para grandes fortunas. Fernando Haddad, ministro da Fazenda do Brasil e coordenador da reunião, celebrou o comunicado como uma vitória para a comunidade internacional e destacou a importância da via financeira para fortalecer a cooperação. Durante a presidência rotativa do G20, o Brasil está focado em combater a fome, pobreza e desigualdade, promover o desenvolvimento sustentável e reformar a governança global. Em uma declaração surpreendente, o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky afirmou que é crucial terminar a guerra o mais rápido possível. Durante uma reunião com o cardeal Pietro Parolin, do Vaticano, Zelensky destacou a necessidade de negociações com o presidente russo Vladimir Putin, apesar das atuais proibições na Ucrânia para tais diálogos. A China e o Brasil são parceiros estratégicos abrangentes. Após o presidente Lula anunciar a proposta de integrar a Rota da Seda, a China expressou entusiasmo pela inclusão do Brasil na iniciativa do Cinturão e Rota o mais rápido possível, conforme declarou um porta-voz do Ministério das Relações Exteriores chinês. A Rússia apoia a inclusão do Brasil como membro permanente do Conselho de Segurança da ONU, afirmou o embaixador russo no Brasil, Alexei Labetsky. Segundo o embaixador, Moscou acredita que o Conselho deveria ser representado pelo mundo em desenvolvimento e pelas economias emergentes, refletindo a maioria mundial. Labetsky acrescentou que não faz sentido expandir a presença dos Estados Ocidentais, que já está dominada pelas três grandes potências, Estados Unidos, Reino Unido e França. Inscreva-se no nosso canal para receber mais informações. Acompanhe-nos também no X, antigo Twitter.